O presidente Jair Bolsonaro entregou hoje em Belém, no Pará, cerca de 1.300 apartamentos do programa Minha Casa Minha Vida. 5 mil pessoas foram beneficiadas. Desempregado e com as filhas morando com a mãe para economizar no aluguel, Cintia agora pode voltar a sonhar. Ela recebeu hoje um apartamento do programa Minha Casa Minha Vida e logo, logo vai ter de volta as filhas dentro de casa. Vai mudar muito, né? Porque eu estou na casa de favor, na casa de uma amiga, minhas coisas todas desmontadas, porque eu preferi sair do aluguel logo, né, para esperar a chave. A família da Cíntia faz parte do grupo de 5 mil pessoas beneficiadas com a entrega de 1.300 apartamentos neste condomínio. Quando a obra toda estiver completa, serão mais de 2.700 moradias, para atender cerca de 10 mil pessoas. Cada apartamento do residencial Quinta dos Paricais, que fica a 25 quilômetros do centro de Belém, tem sala, cozinha com área de serviço, 2 quartos e banheiro. E na estrutura externa, quadra de esportes, parquinho infantil, escola, creche e uma unidade de pronto atendimento. O presidente Jair Bolsonaro visitou o local e entregou as chaves para os novos moradores. A base da sociedade é a família. E é muito bom que essa família tenha um lar. O meu pai só foi ter a sua casa própria quando eu já tinha 35 anos de idade. Bem, fiquei sabendo da alegria do meu pai e da minha mãe a ter uma humilde residência naquele momento. Eu queria reiterar a importância que o governo federal dá ao programa de habitação social. Os investimentos nunca pararam. Foram mais de 121.472 unidades contratadas em 2019, mais de 16 bilhões de reais investidos.